Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos a mais esse evento da série Você e o Pesquisador. Eu sou Arthur Escobar, repórter do Jornal da USP, e essa é uma iniciativa da Pró-Reitoria de Pesquisa da Universidade de São Paulo, em que a gente convida professores da universidade para vir aqui falar um pouco sobre as pesquisas que eles ou elas desenvolvem e como é que essas pesquisas geram resultados concretos, benefícios, conhecimento para a sociedade. Nossa convidada de hoje é a professora Márcia Risutto, que é física, professora do Instituto de Física da USP, mas trabalha com algo que muitos de nós não imaginaríamos que tem a ver com o que envolve física, né? Que é a restauração, a pesquisa e o processo de restauração de obras de arte, também artefatos arqueológicos, paleontológicos. E pesquisa interessantíssima. Márcia, obrigado por estar aqui com a gente hoje para contar um pouquinho sobre o seu trabalho para a gente. E fala um pouquinho, assim, como é que se deu esse casamento aí de física? Quer dizer, você tem formação em física aplicada em aceleradores, né? Trabalhando com física de partículas, atômica e tal. E como é que se deu esse casamento com as artes? E um pouquinho do trabalho, conta como é que você desenvolve esses trabalhos nos museus. Bom dia. Então, bom dia, tudo bem com vocês? Muito obrigado por essa oportunidade, Erton. Realmente é um prazer estar aqui, fico muito feliz desse convite. Agradeço à PRP também, né, por abrir esse canal de divulgação para nós. Acho que é muito importante a universidade mostrar, principalmente ao público, os trabalhos que ela faz, né, e nós, né, sempre em áreas duras como matemática, física. Então, a física, qual é a contribuição da física para a sociedade, né? E essa parte da física aplicada, ela é muito interessante, porque ela tem uma aplicação imediata para a sociedade, né? E tudo começa, né? Eu acho que nosso trabalho de física e arte começa com desafios, principalmente dos museus, que nos questionaram muitas vezes. Do que é feito esse objeto, né? Por que tem um material de degradação na superfície dessa obra metálica? Por que que tem alguma mudança nesse desenho da pintura? O que que está acontecendo com essa pintura? Por que será que parece que aparecendo alguma coisa do verso para frente? Temos mecanismo de descobrir o que está acontecendo, o que que o artista fez, o que que ele produziu, como ele fez. E a física tem algumas técnicas instrumentais que permitem olhar um pouquinho esses objetos, ou seja, olhar o que não está visível a olho nu. Então, uma radiografia talvez permita descobrir algo que está escondido, que alguém mudou com o passar do tempo. Um infravermelho permite, talvez, olhar um traço a lápis, um primeiro esboço de um artista, ou técnicas espectroscópicas mesmo que permitam dizer quais os pigmentos que um artista usou. Então, como ele misturou as tintas, como ele fez. Então, é análise de materiais, né? É análise de algo que eu não enxergo e poder trazer palpavelmente, digamos, com espectros, né? Com linhas específicas identificando os elementos químicos ou aquela imagem que revela aquilo que eu não enxergo a olho nu. Então, Você pensa num raio-x de médico, né, que a gente faz num hospital, no pronto-socorro, é isso. Você está usando o raio-x, uma técnica, um conhecimento da física, para enxergar algo que não é visível, que é o osso de, né, por trás do seu músculo. exatamente, exatamente. Ou seja, a radiografia é um instrumento bastante poderoso nessa área, né? Porque ela permite isso, olhar por trás do pigmento e ver o que tem no verso, ou o que tem dentro de uma escultura, né? Toda a estrutura dela. Então, e é muito interessante pensarmos que logo que o raio-x foi descoberto, ele teve aplicação na medicina e os museus usaram também. Logo em sequência, ou seja, no começo do século, XIX, os museus já começaram a fazer radiografias das suas obras, que era essa pergunta um pouco: o que tem atrás?
Será que ele se arrependeu e pintou, fez uma pintura sobre outra? E a gente vê que esses registros acontecem até durante períodos críticos, né? Por exemplo, durante as guerras. Então, nós temos no MAC uma coleção de obras pós-guerra de italianos em que existem pinturas sobre pinturas, que era o reaproveitamento da tela mesmo. Estava Por numa falta de crise material, né? Não por tinha falta de tela, você pinta material. em cima de outra que já estava pintada. Isso. Então, isso foi comum durante alguns períodos da história, né? Por necessidade de materiais, mas também foi comum querendo apagar aquela informação. Então, um artista, por exemplo, está abraçado com a sua namorada, ele rompe com ela, ele apaga ela, não tem dúvida. Ele esconde o rosto dela, muda a mão de posição, porque era o jeito dele expressar que ele mudou, ele alterou, e ele mesmo fez isso, e essa obra acaba ficando com esse vestígio. E a gente vai lá, fuça, encontra esse rosto, essa mão abraçada, que o artista apagou isso da sua vida durante um tempo, porque mudou, né? E é o Na rosto. época do que não tinha Photoshop, né, Márcio? Tinha que ser. Vocês vão lá e reconstroem essa história. Então, você vê que é um mecanismo super interessante. A gente está falando de uma das técnicas, né? Mas é um mecanismo super interessante para contar a história, e contar a história até vinculada à vida do artista, né? Porque nesse caso em particular é o momento da vida dele que ele passava e ele tinha uma informação e ele apagou. Ou mesmo redigindo alguma coisa, né? Que é aquele exemplo da escrita do Toné, que ele redigiu a lápis algumas informações numa caderneta e depois escreveu com tinta ferrogálica em cima. Mas o registro ficou lá embaixo. Se a gente consegue, com uma técnica de infravermelho, ir lá e ler o que está abaixo, você está contando ou a mesma história, se ele só transcreveu, ou uma outra história que ele deixou ali e depois utilizou a caderneta para outra informação, né? Então, são dois registros que podem existir no mesmo documento, né? Você tinha tem uma imagem, né, que dá para a gente mostrar desse Tem. caderno. Acho que exemplifica bem, ilustra bem o uso dessa técnica. Sim, tenho sim. Quer ver? Eu vou mostrar ela para você. Ela está aqui, ó. Que é essa obra, deixa eu pôr em modo apresentação. Então, que é esse artista, o Adrian Toné, que foi um trabalho que a gente fez com o Museu Paulista, né? Que era uma caderneta que durante a restauração houve foi identificado esses vestígios de grafite. Então, essa é a obra do Museu Paulista, tá certo? Ela está transcrita, né? Ela tem todas as inscrições com tinta ferrogálica. Aqui está um exemplo, então tem algumas anotações, mas aqui já é visível algumas informações a lápis. Só que quando nós utilizamos essa técnica de infravermelho, olha que legal, aparece toda uma lista que está já um pouquinho visível, mas a tinta ferrogálica sumiu, essa tinta superficial sumiu e aparece todo transcrito a lápis, que particularmente aqui é uma lista de compra deles para a expedição. Então ele está levantando alguns elementos que são úteis, né? Cadeados, rodas, que são úteis para a expedição e que ele tem o valor calculado aqui. O Toné, só contar um pouquinho da história dele, né, professor? Ele era um artista, ilustrador, que acompanhou algumas expedições importantes aí pelo interior do Brasil, e ele ilustrando, né, as espécies que eram sendo encontradas, as culturas locais, e Isso deixou mesmo. esse era um diário de viagem dele. Era um diário de viagem dele. Era um diário de viagem dele e foi encontrado com ele. Na realidade, teve uma fatalidade. Ele morre aqui no Brasil, super novo, e havia esse questionamento se essa caderneta, né? Ele está vendo, ele morre em Mato Grosso, logo em janeiro de 28.
Morre afogado, eu acho, Morre né? afogado, sim. E havia esse questionamento se essa caderneta seria talvez essa da última expedição dele, e talvez tivesse algum registro desse período dele lá no Mato Grosso, né, nessa expedição que aconteceu lá. E então, por isso, até a motivação de estudar essa caderneta, né, e olhar esse documento, digamos, mais detalhadamente. E aí a gente percebe, por exemplo, que infelizmente a tinta ferrogálica se oxidou, né? Você vê que tem muitas manchas aqui, e a transcrição, ou seja, a leitura também estava bastante deficiente, só que com a infravermelho, olha, eu limpo totalmente a tinta ferrogálica e aparece o escrito a lápis. Então, eles traduziram, né? Houve uma pesquisa toda após a análise, tá vendo? Aqui, ó, dá para ver que é um desenho do Rio de Janeiro, está trazendo informações do Rio de Janeiro, né? E os pesquisadores, os historiadores aqui levantaram todo o estudo, digamos, para traduzir, né, desse francês mais arcaico para o francês. E traduzir para o português, digamos, né? Então foi muito legal esse trabalho, sim. Vocês sabem se ele eram anotações a lápis que ele apagou ou que ele fez inicialmente, aí elas se apagaram naturalmente com o tempo, ele reaproveitou esse caderno, ou ele propositalmente apagou? Então, na realidade, ele reaproveitou a caderneta. Ele tem pedaços que realmente a caderneta estava vazia, ele foi preenchendo, mas tinha pedaços em que ele já tinha algumas anotações e ele reaproveitou. E essas anotações, principalmente essas correlacionadas ao Rio de Janeiro, é bem interessante que contando um pouco a procura dele, da família Toné, ou ele escrevendo, pensando já numa casa no Rio de Janeiro para ele morar ou para a família morar. Então, já conta um pouco a história da família Toné, digamos, de um olhar de uma pessoa que veio fazer uma expedição no Brasil, tentando já talvez criar vínculos aqui no Brasil, dada a beleza natural. Ou seja, é muito interessante, né? Olhar de uma pessoa no século XIX, começo do século XIX, né? Olhando o Rio de Janeiro já e veio contratado para estudar fauna e flora, ou relatar, registrar isso, né? Informações que a gente só teve acesso graças a essas técnicas de investigação da física, né? Já graças a essa técnica de infravermelho, ela é muito interessante, ela permite realmente revelar características que não estão lá, né? Que são É um processo físico de reflexão no infravermelho, né? Que a câmera em específica ela tem essa habilidade de ser aberta na região do infravermelho. Então eu elimino o visível e só capto a faixa espectral do infravermelho. E isso é uma técnica ou é um aparelho que foi desenvolvido especificamente para essa aplicação em obras de Ele arte foi ou não, ele tem históricas, várias ou é uma coisa que avanços. vocês aproveitaram, foi feita para outra coisa e vocês adaptaram ela para essa Na peça? realidade, essas faixas de infravermelho, elas são utilizadas em várias aplicações, né? Como termo, essa parte de sensores, né? Lembra, numa faixa espectral do infravermelho, eu posso visualizar movimentos à noite por calor, né? Eu estou numa faixa menor, né? E ela foi desenvolvida, então na verdade ela foi potencializada como técnica para a parte de imagens na área de patrimônio, visando um pouco essa grande capacidade de reflexão do material de carvão, de carbono, né? O grafite. Então ela é potencializada. Você viu que eu elimino a ferrogálica, a tinta e o carvão. O grafite acaba ficando potencialmente com melhor reflexão. Então entra, ou seja, eu consigo enxergar muito melhor. Então, Perfeito. E aí acaba, ela foi isso, ela foi otimizada para a área do patrimônio usando essas câmeras específicas
abertas na região do infravermelho e buscando realmente, no caso de pinturas ou de escritos, identificar esses traços iniciais, essa proposta inicial do artista. Num projeto bem recente que vocês fizeram com o Independência ou Morte, né? A tela símbolo lá do Museu do Ipiranga, o Museu Paulista, também usaram essa técnica e encontraram alguns Sim. desenhos ali escondidos atrás da pintura, né? Isso mesmo. Ou seja, na Independência ou Morte, nós fizemos todo um trabalho de imageamento, né, que envolveram as técnicas de imagens, então visível, ultravioleta e a parte de infravermelho, e depois as técnicas para caracterização dos elementos químicos. Particularmente na parte do infravermelho, realmente nós observamos muito poucos, digamos, arrependimentos, né, ou alterações do artista, que, para nossa surpresa, né, já foi grande, dada a dimensão da obra, e esperávamos que ele teria, tipo, traçados mais a lápis, para marcadores, né, para fazer aquela obra daquele tamanho, e não encontramos. Então, tipo, quadriculado, né, que era comum algumas vezes quando você transcreve um desenho para uma pintura. Então, quadricular, nós não encontramos muito isso, mas encontramos pequenas alterações, assim, da vestimenta, né? Tipo, ele muda um pouco o chapéu, muda um pouco a aba da gola, da blusa, que mudou um pouco. E uma mudança talvez um pouquinho mais drástica seria assim, que ele desenha um personagem e um cavalo atrás, né? Como realmente um terceiro plano, uma coisa mais bem longe, diria, do plano principal. E isso na pintura final não fica. Então ele realmente remove isso, só tem o esboço das orelhas do cavalo, o cavalo, mas ele não traz, né, para o visível essa imagem. E uma coisa interessante também nesse quadro em particular foi a assinatura, né? Ele inicialmente, eu acredito que a proposta dele foi assinar perto de umas toras do carro de boi, onde teria um espaço, onde ele teria não tanta vegetação e poderia ter uma região visível da assinatura. Só que depois ele muda, ele apaga isso, porque provavelmente ela estava numa altura muito grande, a uma distância muito grande do Do visitante, observador, né? do observador, e aí ele então desce essa assinatura bem para o canto inferior esquerdo, para que realmente as pessoas pudessem passar lá e ver, né, observar a data e a assinatura dele. Então, isso foi uma coisa que ele, acho que no, né, na produção da obra, começou a fazer mudanças. Então, foram muito poucas mudanças que nós observamos, mas é muito legal também para contar essa história, esse olhar dele e mostrar um pouco a qualidade do artista, né? Ou seja, a habilidade que ele tinha de produzir uma obra daquelas dimensões sem tanto, digamos, traços a lápis ou desenhos subjacentes para norteá-lo, né? Ele acaba É. muito de O quadro, se mão. não me puxando em memória aqui, acho que ele tem 7x4, né? Alguma coisa Acho assim, que ele é é muito grande. muito grande, sim. Ele ocupa toda a sala dessa sala principal do Museu Paulista, tanto é que agora ele foi restaurado recentemente, antes do fechamento total do prédio para o restauro do prédio, e ele já está pronto, ele está guardadinho lá, porque ele não pôde sair de lá, né? Então ele foi analisado, nós fizemos todos esses levantamentos dos materiais, discutimos com os conservadores na época, durante o processo de restauro. Eles já restauraram e hoje já está guardadinho lá, embaladinho, para poder ser aberto depois, na reinauguração do Museu Paulista. É, quem não teve a oportunidade de ver esse quadro e visitar o museu ainda vai ter a partir de 2022, vai ser a reabertura do Museu Paulista. E acho que contemplar essa obra aí é imperdível. Acho que sim. E, professor, conta um pouquinho mais, tem essa questão de você enxergar o que está por trás e entender um pouco mais a história do artista e daquela obra, né? Mas tem também as análises mais técnicas do tipo de pigmento, quer dizer, coisas que orientam o trabalho de restauração
para que ela seja, que ela não desvirtue aquela obra, né, digamos assim. É, Então fala um pouquinho mais dessas coisas mais técnicas também. então, nós temos algumas técnicas espectroscópicas que levantam os elementos químicos presentes, né? E são análises que são feitas in situ, ou seja, eu posso pegar um instrumento portátil, e essa também é uma inovação, porque antes nós mesmos começamos fazendo essas análises espectroscópicas de elementos químicos no laboratório, usando acelerador, né? Então, tive toda uma formação de uso de aceleradores, meu mestrado, doutorado foi em física nuclear básica com aceleradores. Então, eu usei esse conhecimento para aplicar para análise de materiais usando o nosso acelerador do Instituto de Física, que tem um laboratório destinado a isso. Então, os primeiros trabalhos foram no acelerador. Mas aí havia esse problema de muitas vezes eu não conseguiria trazer uma Anita Malfatti, por exemplo, da Pinacoteca para o acelerador, para ser analisado, entender os pigmentos, levantar a paleta, digamos, de cores do artista. E aí surgiu realmente a necessidade, durante esse percurso, né, de trabalhos com os museus, uma necessidade de construir um laboratório móvel, que seriam equipamentos portáteis que poderiam ir para o museu, né, além das técnicas de imagem, técnicas mais de identificação de materiais que pudessem ser levadas ao museu para serem analisados lá. E aí nós desenvolvemos, ou seja, construímos. Adaptamos várias técnicas e compramos equipamentos portáteis e construímos um conjunto de técnicas que envolvem fluorescência de raio-x, Raman portátil e infravermelho por transformada de Fourier portátil. Então, são técnicas que fluorescência de raio-x, por exemplo, nos permite identificar o elemento químico. Então, eu estou identificando um pigmento, eu sei que ele é de cobalto. Eu sei que ele tem chumbo, ele tem vermelho de mercúrio, então eu identifico os elementos químicos e correlaciono a cor. Muitas vezes isso é suficiente para identificar o pigmento em si. Mas em algumas situações há algumas dúvidas, né? E então nós complementamos essa informação com espectroscopia Raman, que permitem aí sim ver as bandas vibracionais dos compostos, então eu consigo ter certeza que é um branco de chumbo, que é um vermelho de mercúrio, que é HGS, ou seja, a formulação química inteira por causa da vibração molecular me dá uma banda muito característica. Então eu associo a isso. E mais recentemente nós ganhamos um projeto CNPq, um equipamento que permite identificar os materiais orgânicos tipo o verniz, o aglutinante que estariam presentes naquele material. Então, com esse leque de informações, nós poderíamos identificar com mais precisão os materiais presentes ali. Então, nós fazemos. Aí, só lembrar o pessoal que quando essas obras foram feitas, não tinha loja de tinta, né? Loja de arte que você ia e olhava uma paleta de cores e escolhia, quero essa. Esses artistas produziam as próprias tintas, né? Por isso que você precisa ter essa informação muito precisa de que pigmento é aquele para poder fazer o restauro usando o mesmo pigmento, né? Dentro do possível. Então, verdade, tem artistas, principalmente século 17, 18, 16, muitos artistas produziam sua própria tinta, e isso é característico dele. E aí, realmente, se você começa a estudar, começa a caracterizar sistematicamente, você pode pincelar uma obra que destoa daquele conjunto e aí dizer, ela não faz parte a esse artista, ela não é desse artista. E os museus têm usado muito isso como ferramenta para eles, para estudar suas coleções e atribuir, muitas vezes, obras que não eram reconhecidas daquele artista, reconhecê-la como daquele artista ou do ateliê dele, ou obras que eram ditas daquele artista, realmente dizer que não é daquele artista. Então, é muito importante nessa parte de curadoria, nessa parte de autenticidade de obras, né? Então, os grandes museus do mundo
possuem nos seus quadros de funcionários físicos, químicos, para estudar realmente a importância dessa interpretação desse dado, do entendimento desse resultado, até para uma afirmação desse tipo, né? Eu tirar uma obra do meu acervo dizendo que ela não é daquele artista. Então, eu tenho que, ou seja, eu saio do subjetivo, que no passado era feito assim, e vou para uma parte mais concreta, né? A tinta vira uma impressão digital do artista ali, que você É, consegue a dizer. tinta pode, sim. Quer dizer, é um dos elementos, né? Tem vários, eu acho que quando você faz uma decisão desse tipo, você vasculhou tudo. Você fez imagens, você fez radiografia, você levantou a história da obra, você confronta o próprio suporte, entende? O tecido da tela, você é madeira, madeira, ou seja, são vários elementos que você pode estudar dentro de uma obra para realmente te afirmar ou levar a essa decisão que você está tomando de tirar essa obra do seu acervo dizendo que ela não é daquele artista. É, mas eu acho que esse é o avanço, né? Esse é o futuro no sentido de construirmos, né, todos esses conjuntos de informações e realmente fornecer para a sociedade e salvaguardar o nosso patrimônio, né? Então, a partir do momento que eu conheço nossos artistas, né, que nós conhecemos nossos artistas brasileiros, tenho a paleta da Anitta, sei como o Portinari fazia, sei como a Tarsila pintava, quais eram os leques de cores ou combinações de pigmentos que ela fazia, fico mais atenta a possíveis falsificações do nosso patrimônio. E para restauração, como é que essas informações, quer dizer, Então, para a equipe que vai fazer a restauração, botar a mão na obra mesmo, como é que essas informações essas são utilizadas? informações são importantes no sentido, por exemplo, um azul, se é um azul ultramar, né? Um azul de cobalto, então esse dar esse elemento químico cobalto ou ultramar, que é silício sódio, ou seja, dar essa informação também já permite ao restaurador encontrar oticamente uma cor que dentro do conjunto de cores dele que mais se assemelha a um azul de cobalto, ou um azul ultramar, ou um vermelho de cádmio selênio, ou um vermelho de mercúrio. Então, para o restaurador, essa informação vem de confronto, ou seja, para casar a paleta de cor que ele está montando no restauro, né? E mesmo também informações de ter uma pintura subjacente ou não, entende? Então, ele entender um pouco que essa alteração de cor que eu estou observando é, na realidade, porque tem uma pintura embaixo que está migrando para, ou seja, está ficando mais lúcida, né? Mas eu estou perdendo essa opacidade e eu estou começando a visualizar. Então, é muito interessante até desenvolver instrumentações para mapear essa pintura que está embaixo. Então, eu posso escanear, como um scanner. Só que eu escaneio medindo ponto a ponto um espectro onde tem a cor correspondente. Então, e depois eu tenho todo esse conjunto de dados e eu seleciono, eu quero onde está o vermelho. Então, se eu escaneei seu rosto, os lábios vão aparecer vermelho, porque é mercúrio. Eu selecionei um elemento químico e pedi para, dentro da convolução desses dados, ele me discriminar onde estaria a região de mercúrio. E aí ele mostra o lábio. Então, eu sei que tem um. Onde está o branco? E aí ele vai contrastar provavelmente o seu rosto. Onde está o preto? E ele vai, por exemplo, preto de osso, né? Ou eu vou ter cálcio, ele vai contrastar a sua blusa. Então eu consigo, digamos, mapeando, definir que elementos, através de qual é a cor que está no verso, na obra do verso agora. Então, isso é o que está na moda agora, assim, na moda todo mundo quer fazer, que sabe que tem uma pintura embaixo, quer descobrir quais cores ou quais pigmentos também estão na pintura de baixo. Quando eu estou medindo, eu posso ter a contribuição do pigmento superior e do pigmento inferior. Se eu identifico, eu sei que tem
um teto embaixo e aqui em cima tá um verde. Então, eu vou medir cromo e cálcio, mas se eu mapear, eu posso separar o cromo do cálcio quando eu fizer os mapas. Que Então, legal. na frente, consigo ver o que está atrás. Legal. Massa, Demo, já passou a primeira meia hora de conversa. Eu quero abrir daqui a pouco para as perguntas, já tem algumas chegando aí. Esqueci de avisar no início, aliás, quem quiser enviar perguntas, pode escrever no chat da transmissão no YouTube, que elas vão ser encaminhadas para mim. É, já tem duas bacanas aqui. Mas antes de abrir para pergunta, mas queria te dar uma chance de mostrar mais algumas imagens. Você tinha Ah, tá. mostrado antes a gente abrir a transmissão, tinha umas coisas bem bacanas, acho que as pessoas vão gostar de ver. Tá bom, eu vou passar rapidinho e aí pode até, como eu vou passar rápido, as pessoas podem perguntar sobre elas e aí. Se aí, se tiver uma pergunta específica, a gente volta nela, legal. Isso, perfeito, tá bom. Então, deixa eu mostrar para você. Essa daqui é muito legal, que é bem essa discussão, né? Essa é uma obra da Pinacoteca. Esse trabalho foi feito na tese do Pedro Campos, um aluno da física, então é um físico estudando uma obra e levantando parâmetros para estudar a artista, né? Então, Anita Malfatti foi estudada, pelo Pedro Campos na tese dele, e a pergunta. Qual era a pergunta dos profissionais da Pinacoteca? Era esse desenho subjacente, parece que tinha alguma coisa aqui inferior, né? Está migrando. E aí nós fizemos um estudo bem detalhado, parece que tem uns olhinhos aqui, um rosto, e quando nós vemos mais em detalhes nas outras, então no infravermelho dá indicação do rosto. No ultravioleta, que é uma das técnicas que nós usamos, não percebemos nada, então não é um restauro, ou seja, não é uma coisa que foi mudada depois, mas quando fazemos por luz tangencial, que é luz tangente à superfície, olha que nós encontramos perfeitamente o volume de um rosto. Por quê? Porque ela tinha desenhado, pintado esse rosto e depois cobriu com a tinta superior, e isso mostra que tem um volume. Esse é o do Toné que eu mostrei. Ah, aqui. Esse daqui também é bem interessante, né? Ah, essa é outra obra da Anita, que também está na tese do Pedro, está publicada lá. Quem tiver interesse pode olhar com detalhes. É uma radiografia dessa obra do Homem Amarelo do Instituto de Estudos Brasileiros. E quando nós olhamos, olha, tem uma radiografia aqui que aparentemente. Parece que ele tem mais barba aqui do que tem na imagem final. Mas também parece um rosto aqui, ó. E quando nós viramos, realmente é um reaproveitamento e tem um rosto que a Anita tinha pintado aqui embaixo. Então, isso é radiografia. Tá certo? Então, tá aqui um rosto e um rosto na lateral aqui. Com infravermelho, essa obra é uma obra da Pinacoteca e é muito legal porque. Ela mostra aí sim todo esse quadriculado que eu tinha falado, porque o Oscar Pereira, né, que produziu essa obra, ele tinha essa característica, ele tem desenho subjacente, ele desenha os lábios, ele desenha o olho, e particularmente debaixo dessa saia, parece que tem algumas manchas, e que quando nós viramos, olha só que linda. Tem toda uma cena desenhada, tem uma pessoa com um vestido aqui, provavelmente uma mulher, um padre com uma batina escura aqui, pessoas em pé, bancos. Então, isso retrata um estudo inicial do artista que ele não transcreveu para a obra final. Isso. Para salvaguarda de patrimônio é a impressão digital dessa obra. Então, nós temos, digamos, a impressão, né? O dedinho do artista aqui registrado nessa obra. Mais um caso legal é essa obra do Palácio do Governo, que também
foi questionada com relação aos pigmentos, à solubilidade dos pigmentos aqui, que deveria ser uma obra do século XVIII, que quando nós medimos por fluorescência de raio-x, apareceu pigmentos modernos do século XX, principalmente nas asas, nessas pinturas aqui brancas, né? E isso nos levou a uma suspeita, e realmente o rosto, ele foi alterado, dá para ver por infravermelho, e por ultravioleta mostra que tem uma camada muito espessa, que talvez mostrasse que teve muitas intervenções, e na radiografia nos revelou aquilo que nós suspeitávamos. A vestimenta original é essa daqui, essa obra original do século 18 não tinha asas, né? É, não era um anjo, né, na verdade. Não era um anjo. Não era. A própria lança, né? Você vê que é um ramo de flores, né? Aqui, ó, tá umas flores aqui que sumiram aqui, né? E a vestimenta, né? Não tá vendo? Não tem todo esse babado, esse trabalho, esse detalhe que não foi produzido. Ou seja, isso é uma produção. Essa é uma intervenção do século XX, enquanto que a obra realmente do século XVIII é essa daqui. E aí pergunto, qual que é a obra verdadeira, né? Então, isso o Palácio do Governo até fez uma exposição na época, que foi uma das pinturas cusquenhas, e apresentou essas duas, né, a imagem como nós vemos hoje e realmente a imagem subjacente. E aí tem toda uma discussão, né? Quer dizer, vai remover essa? Então, essa é a nossa, digamos, a nossa contribuição até para o restaurador, né? Vai remover isso? Vai buscar essa obra de baixo? Qual é o objetivo? Quer dizer, eu preciso ter essa obra de baixo? Isso daqui também não foi. Não é uma intervenção de um período específico, então Tá. essas discussões, né? Quer dizer, como voltar, né? Ou seja, como pensar essa análise, né? Como pensar esse restauro, como pensar as intervenções futuras que vão ser feitas nessa obra, né? E é muito interessante. Nós terminarmos, ou talvez eu fecharmos um pouquinho essa discussão nesse sentido, quer dizer, a nossa contribuição muitas vezes pode ser feita nesse momento do restauro. Então, situações que nós atuamos recentemente com o MASP foi um pouco nas obras de Portinari, foi um pouco nisso, isso que nós fizemos todo o estudo antes das obras entrarem em restauro. Durante o restauro houve questionamentos de esse pigmento é um restauro, é do próprio Portinari, vamos refaz a medida aqui, durante quando o quadro estaria em processo de restauro, e nós vamos lá de novo, medimos de novo, discutimos com a restauradora, e nesse processo ela toma as decisões. Não, é do artista mesmo, não vamos, né, remover, não, é uma intervenção que precisa ser removida para resgatar digamos, o pigmento original ou a proposta original do artista. Então, eu acho que essas pesquisas que nós estamos fazendo em parceria com os historiadores, com os arqueólogos, com os conservadores e restauradores, têm esse objetivo, que é realmente fazer essa discussão, para poder realmente fazer essa mescla, né? Ter essa interdisciplinariedade, ou seja, poder discutir a obra, os achados na obra, as descobertas, as informações, para guiar um pouco nas ações de preservação, de restauração. Então, esse é o nosso grande objetivo, né? Legal, massa, muito, muito interessante mesmo. Deixa eu então abrir e começar aqui algumas perguntas que estão chegando do público. Vou lançar duas perguntas que remetem mais ao caderno do Towne, que é uma da Rebeca, que ela pergunta: há implicações éticas quando são feitas essas descobertas de textos apagados pelo autor?
E uma pergunta da Maria de Fátima Nunes Madeira. Ela diz: no programa de pós em acredito que seja filosofia, está escrita da Fefeleche, estudamos manuscritos antigos. Existe alguma técnica para identificar tinta, papel e a idade dos documentos? Então, a questão ética e a outra uma questão mais técnica. Então, essa questão ética realmente realmente é um tema a se debater, né? Porque eu acho que até a própria pintura escondida, né? Porque agora nós temos, digamos, uma nova imagem, né? Daquele objeto. Mas ele é parte daquela pintura ou daquele manuscrito, não tem jeito, ele faz parte daquilo. Agora, eticamente, eu acho que são descobertas, são informações que podem ser úteis. Eu acho que sempre que você faz com o objetivo de usar essas informações para melhor conhecer o artista, até no sentido de salvaguardá-lo, né? De ter elementos que permitam evitar falsificações ou ter a impressão digital dele para que ele possa ser reconhecido como pertencente àquele acervo, eticamente são viáveis, né? Ou seja, elas são importantes, né? Perfeito. Informações, eu acho, claro, eu uso elas para distorcer, ou uso elas em contextos equivocados para menosprezar ou difamar, digamos. Eu acho que aí elas não são boas, né? Eu acho que tudo tem esse objetivo, ou seja, tem que olhar qual é o principal objetivo de você fazer esses trabalhos. Eu acho que o objetivo sempre é ter esses registros para melhor conhecer o objeto e melhor conhecer o artista. Se tem informações que vão alterar ou modificar ou transformar, né, a vida de um artista, eu acho que tem que ser repensadas de como elas devem ser divulgadas. Eu acho que tem que ter, sim, uma ética nesse sentido de em algumas situações, pensar o que aquela informação também pode trazer para a vida daquele artista. Vamos dizer, uma curadoria da informação e como que ela vai ser transmitida, né, Eu acho que divulgada. sim. Eu acho que por isso que esses trabalhos são feitos, principalmente nós temos tentado fazer, em parcerias realmente com historiadores, com museólogos, com arqueólogos, ou seja, dentro de um comitê, dentro de uma comissão, dentro de um grupo que trabalha essa interdisciplinaridade, para que envolva essas discussões também, entendeu? Porque, é claro, o historiador seria o elemento ou a pessoa que mais teria ferramentas para saber se aquela informação que nós estamos descobrindo pode realmente distorcer ou alterar, né? Ou denegrir, digamos, de alguma maneira, aquele personagem. E aí eu acho que essa comissão, essas descobertas têm que ser discutidas, têm que ser levantadas e avaliadas, ó, que nível elas devem ser divulgadas. Eu acho que a ética deve entrar nesse momento, sim. Mas o grande objetivo é conhecer o nosso patrimônio. O nosso grande objetivo é dar instrumentos desse artista, de reconhecimento desse artista, né? Tá Do bom. modo de fazer. E aí a questão técnica sobre manuscritos antigos, se é Então. possível identificar tinta, papel e idade dos documentos. E aí acabou de chegar uma pergunta do Felipe Assis, perguntando se dá para descobrir a idade da tinta, também em pinturas, e em que momentos diferentes, se elas foram usadas em momentos diferentes da obra. Você já falou um Então. pouquinho sobre isso, mas talvez detalhar um pouquinho mais. Isso. Então, realmente, né, ou seja, em manuscritos que têm, que foram pintados, que há, né, digamos, pigmentos, nós podemos identificar esses pigmentos e realmente pode não datar, né, mas, digamos, colocá-los dentro de uma cronologia. Por quê? Porque alguns pigmentos eram mais usados em determinados períodos, alguns outros foram determinados em determinados outros períodos. Particularmente, em caso de pigmentos, com o avanço, digamos, da indústria de pigmentos, tem alguns marcadores. Então, por exemplo,
Antigamente, século XVIII, usava-se muito branco de chumbo. Depois, século XIX, utilizou-se muito branco de zinco. E no século XX, branco de titânio. Então, realmente, se eu tenho uma obra do século XVIII, eu não posso ter branco de zinco nem branco de titânio, que era realmente o que nos fez suspeitar que aquela obra tinha uma intervenção ou tinha uma pintura sobressalente, né? Sobre uma pintura inferior, porque eu confrontei pigmentos de períodos de uso de períodos históricos diferentes. Então, isso é um modo, digamos, de não datar, mas realmente já de prever que eu não devo ter em obras antigas pigmentos modernos. Certo. Aí, Você existem. não data especificamente, mas você consegue construir o encaixar, vamos dizer, aquela obra Dentro num de um período, período. né? E falando da paleta de um artista, existem trabalhos e que realmente um estudo sistemático da paleta dele, de um determinado artista, até a mudança das cores, de como ele vai combinando as cores, de como ele vai trabalhando as cores, você pode, uma obra que não é datada, você encaixa ela, porque dentro daquele período ele misturava, ele fazia uma combinação de cores que é característico da partir daquele período. Então você pode alocá-la dizendo, olha, essa obra dentro dessa sistemática de estudo das pinturas desse artista, ele passa a misturar as tintas, ele passa a combinar as tintas a partir daqui. Então ela se encaixa nesse período, se ela não tinha uma data, entendeu? Então é possível fazer sim essas caracterizações correlacionando a data. Mas é muito difícil dizer, por exemplo, se uma pintura foi pintada, né, foi produzida no século, no, no, em 1950 ou em 1910, entende? Eu não tenho, não há instrumentações de datações que permitam esses pequenos períodos de tempo determinar a idade, né? Então, acho Perfeito. duas perguntas ao mesmo tempo, ou seja, é possível sim estudar, mas de novo, sempre os estudos sistemáticos são importantes, né? Porque lembra, a gente também em algum momento disse que os artistas produziam as suas próprias tintas. Se ele produzia as suas próprias tintas, ele usava minerais que ele tinha naquela região dele. Então, se por algum motivo ele tinha acesso a um mineral de titânio, dióxido de titânio, que é rutilo-anatase, ele pode, na obra dele, no século XVI, ter titânio. Por quê? Porque ele tinha acesso a essa fonte deste mineral e ele produziu a sua tinta. Então, veja, o estudo sistemático é que vão responder essas perguntas, entende? Não dá para pegar, pincelar uma obra, essa é falsa porque tem titânio. Não. Pode ser que titânio seja sistemático na obra do artista, entende? É muito, tem que ter Não, eu vejo muito, sutilezas, assim, né? trazendo uma analogia com a minha área, que é a área da escrita, né, do texto. Você tem os autores, os jornalistas, cada um tem o seu jeito de escrever e você pode analisar a estrutura de texto, a estrutura narrativa e identificar, né, esse claramente é um texto escrito por um autor X ou Y. Sim. É E legal. sobre papéis, né? Acho que faltou fechar só para. Você pode identificar, sim, pode separar em grupos das fibras. Então, olhando por microscopia eletrônica, você pode, né, por MEV, pegar alguns pedacinhos e olhar a estrutura e identificar o tipo de papel, entende? Então, também, né, não datar, né, nesse sentido, mas também tem períodos históricos em que eram comum usar um tipo de papel, regiões. Então, você pode, com essas trocas de informações, ir encontrar a fonte. Uma coisa interessante que talvez, claro que a gente está falando em tinta, em papel, mas tem situações de pedras preciosas, rubis, esmeraldas, em que realmente as proporções entre os elementos químicos me dizem exatamente de que região aquela esmeralda ou aquele rubi foi produzido. Então, eu tenho exemplos, o Louvre tem exemplos de estudos em que ele não conhece a procedência da estatueta,
mas pelos rubis presentes na estatueta, ele consegue identificar a jazida ou o local da produção daqueles rubis. Então, ele sabe que região, pelo menos, os rubis daquela estatueta vêm. Então, você vê, é um conjunto de informações que podem ser utilizadas para buscar procedência, né? Autoria. Essas técnicas dá para usar também em afrescos, por exemplo, assim, pinturas feitas em paredes, aquelas Dá. pinturas de teto, né, que a gente vê Sim, tanto na Itália e tal. Você consegue muito. também fazer essa análise? Sim, consegue. Tem muitos trabalhos na Itália feito com todos os afrescos. Nós trabalhamos no Museu Portinari, analisamos as pinturas murais que existem lá e realmente buscando esse o fazer do Portinari, né, do artista, como ele produziu, o estado de conservação, tentando identificar as intervenções até para respaldar, digamos, o Museu Portinari, numa futura proposa de intervenção, né? Principalmente a capela, que ela é toda pintada, a Capela da Nona, ela é toda pintada nas paredes, né? Que é o Portinari faz essa capela com pinturas murais para a avó. Então, é lindo, é um trabalho maravilhoso reconhecer o fazer dele, olhar os detalhes da produção dele. Então, é muito legal, sim, dá para fazer. Acreditamos que podemos analisar qualquer suporte, né? Legal. Uma pergunta curiosa aqui do usuário Virtual Tech, está identificado. Bom dia. Pergunta se até essa técnica é a mesma que foi usada para o estudo da pigmentação do Santo Sudário. Então, na realidade, o Santo Sudário, ele foi datado. E ele foi datado com uma técnica, sim, de espectroscopia nuclear, que chama espectroscopia de massa com aceleradores, na onde nós pegamos uma pequena quantidade, né, desse Santo Sudário, então algumas miligramas desse material, processamos eles, tornamos esse material como grafite e colocamos no acelerador, porque nós queremos medir o carbono. E nós queremos diferenciar o carbono 12, 13, 14, porque essa proporção vai nos dar a idade, ou seja, é uma técnica que permite nos fornecer a idade do objeto através de datação por carbono. E eles usaram essa técnica, espectroscopia de massa com aceleradores, mas infelizmente o dado que eles obtiveram não condiz com o objeto. E aí, várias propostas ou várias discussões foram feitas, principalmente porque pode ter tido uma contaminação, digamos, né? Esse foi, acho que talvez o argumento mais forte dado, é que poderiam ter tido micro-organismos que se alojaram dentro desse Santo Sudário e trocaram carbono novo, né? Carbono recente. E por essa contaminação, no processo de datação, deu uma data errada. Tá certo? Então, essa datação é muito precisa, você pode datar diferentes objetos e com quantidades muito pequenas de material, que foi também um grande avanço nessa área de datação. Porque antes, para fazer datação de carbono, você precisava de algumas miligramas, não, gramas de material. Então, imagine, eu quero datar um sítio arqueológico, eu preciso pegar carvão, né, ou ossos, e preciso juntar uma quantidade para datar. Hoje em dia, não, eu posso pegar um carvãozinho, selecionar esse carvão, processá-lo no laboratório e datá-lo. Então, eu acabo tendo, digamos, um conjunto, eu consigo fazer uma estratigrafia, digamos, num sítio arqueológico e datar camada a camada para cada carvão que eu for encontrando numa faixa de ocupação. Então, nós ganhamos, ou seja, esses avanços tecnológicos, eles ganham em capacidade de informação muito, né? Mesmo hoje, a gente ter esses equipamentos portáteis e ir para campo, já viu? Eu ir para um sítio arqueológico usando a minha instrumentação, ou ir para pinturas, regiões onde tem pinturas rupestres, e lá poder fazer in situ a análise sem remover, sem tirar nenhum pedacinho daquele objeto, isso é fantástico, né?
você acaba tendo uma capacidade de um arsenal de equipamentos que vão te permitir estudar aquele objeto sem movê-lo, sem tocá-lo, né? Sem danificá-lo. Então, isso acaba trazendo, digamos, novos olhares, novas potencialidades de estudos, que coisas que não se podiam se fazer antes, agora pode se fazer, né? Mesmo essas pinturas, como você começou, pinturas murais que são lá nos tetos das igrejas, lá, como que eu vou analisar aquele objeto lá? Né? Então, de novo, eu vou com instrumentação portátil, andaimes, vamos até lá, a cúpula da igreja, e estuda-se esses materiais, eflorescências que vão aparecendo, alterações que podem, né, camadas que podem estar surgindo sobre essa pintura, até para guiar como que vai ser a ação do restaurador, né? Que material é esse que está aflorando na superfície da minha pintura que eu preciso remover? Se eu identifico, é mais fácil a minha remoção, a minha ação sobre aquele objeto. Então, ir lá no teto da igreja, né, o físico subindo lá, é fantástico, você está contribuindo com essas descobertas e trabalhando em parceria com essas diferentes áreas. Legal, ótimo, mas estamos chegando aos minutos finais aqui, mas acho que você me deu o gancho perfeito para a pergunta que eu estava aguardando para o final. É uma pergunta que foi a primeira que chegou, na verdade, do Fernando Santos. Ele pergunta qual a posição da professora Márcia sobre o processo de restauração nos dias de hoje. Devemos entender muito bem a obra para preservá-la ou restaurá-la. O senhor já abordou bastante isso, mas eu jogo em cima mais uma pergunta um pouco mais no nível pessoal. Márcio, imagino que você estudou física, mas sempre gostou de arte, né? Como é que essas duas coisas se juntaram na sua vida e como é que é poder estar tão próxima dessas obras e contemplá-las, né, com um olhar tão diferenciado que a física te permite? Olha, Erton, eu acho que assim é uma diversão. Eu faço uma física super divertida. Eu acho que realmente, né? Eu acho que poder contribuir, né, para essa área, né? Então, poder dar parâmetros que vão respaldar, né, um restauro ou uma intervenção nessa obra com mais segurança para o conservador e restaurador, ou até uma conservação preventiva, são ações futuras, ou como ele vai guardar, ou vai manusear, ou vai trabalhar essa obra no futuro, é muito importante. Eu acho que é importante se fazer. Ou seja, nessa primeira pergunta, nesse primeiro olhar, todos os laboratórios, todos os museus, grandes museus do mundo estão fazendo isso. Nós temos que fazer isso no nosso patrimônio também. Não tenhamos dúvida disso. Ou seja, essas parcerias, né? Claro, eu dentro da universidade, eu tenho quatro museus e uma instituição, um Instituto dos Estudos Brasileiros, ou seja, com rico acervo à disposição de nós, digamos, né, dos vários temas de pesquisas, sejam dos meus alunos da física, sejam dos alunos da história, sejam os alunos da história da arte, sejam os alunos dos próprios cursos de conservação, restauração, museologia, ou seja, essa parceria é fantástica. Nós temos que ter acesso, temos que fazer esse trabalho, temos que divulgar esse trabalho, porque nós estamos conhecendo o nosso patrimônio, nós estamos salvaguardando. Então, é muito importante esse trabalho, não tenho dúvida, sabe? E isso é um reflexo, digamos, do que se faz no mundo, dessas discussões que tem. Existem hoje redes de museus trocando dados, trocando informações, e aí vai nessa diversão que eu te falei. Eu passo um dia inteiro olhando o Modigliani. Então, eu vou lá no MAC, em parceria com a professora Ana Magalhães, e fico trabalhando, estudando e levantando elementos do nosso, né, desse Modigliani que está no Brasil, que é uma obra super importante do MAC, que é o autorretrato dele, que os outros museus querem informações desse nosso Modigliani. Então, nós fizemos o quê? Um trabalho fantástico entre vários museus e discutindo
essas características do Modigliani que nós temos aqui no Brasil e todos os Modiglianis que eram retratos também para ver semelhanças. A paleta de cor, desenho subjacente, o fazer do artista, isso saiu uma publicação, né, super interessante de nós, do MAC, dessa parceria do MAC com os outros museus e uma divulgação desse trabalho. Então, eu me divirto, eu só tenho que dizer que eu faço uma física extremamente emocionante, eu vou lá. Passo um dia inteiro olhando Modigliani, eu passo um dia inteiro olhando um afresco do Portinari, passo o dia inteiro olhando uma obra maravilhosa do Pedro Américo. Então, eu acho que é até para dar inveja aos meus outros amigos físicos. Ah, mas aí cada um tem o seu interesse. Quem olha para o espaço ou para outras coisas, Ah, certamente tem a sim, é mesma verdade, paixão, é verdade, é verdade. São paixões diferentes, eu diria. né? Acho que esse é o legal. A física, ela tem essa possibilidade. São paixões diferentes, né? São várias aplicações, várias áreas, vários temas a serem explorados e realmente são paixões diferentes. Mas você já entrou na física querendo trabalhar com isso ou foi uma coisa que apareceu mais no meio do caminho, assim? Na realidade, eu acho que quando eu comecei, né, essa fase de adolescente que você quer ser, o que que você vai ser, né? O que que eu vou ser? E aí surgem várias coisas. Eu gostava muito de arqueologia, eu realmente gostava muito, e eu falava, não, eu vou ser arqueólogo, mas era muito restrita, sabe? Tinham poucos cursos de arqueologia. Aí teve, né, claro, essa descoberta, o homem na Lua, a física, tecnologia. Então, eu falei, não, eu vou fazer exatas, vou fazer engenharia. E aí acabei entrando na física, porque elas eram cadeiras que entravam no mesmo na mesma linha e depois que se dividiam na época, né? E eu entrei na física, falando, ah, depois eu mudo para engenharia e nunca mais mudei, né? E aí fui, e era muito interessante, eu queria ser experimental, eu sempre quis ser uma física experimental. Tanto é que eu fui, ou seja, eu entrei na USP para fazer pesquisa, eu tinha certeza que eu queria fazer pesquisa em física, e depois a aplicada ela foi se expandindo, né? Digamos, quando eu terminei o doutorado, que eu tinha, digamos, esse olhar realmente do núcleo, do átomo, e aí surgiu a oportunidade de ser contratada dentro do Departamento de Física Nuclear como físico, com uma vaga de física aplicada. Eu falei, eu sei bastante coisa, eu quero aplicar isso. Então foi, entrei, né, fui contratada para fazer física aplicada. E aí descobri um mundo que eu podia juntar aquela parte da arqueologia. O nosso primeiro trabalho foi com arqueologia, foi com o MAI, e eu descobri que eu podia juntar aquela minha paixão antiga pela da arqueologia com a física. E aí foi. E agora realmente eu pego livros de história, porque como eu tive, né? Ou seja, minhas habilidades eram para exatas, eu sempre segui para exatas, né? Mas agora eu pego os livros de história e fico lendo, fico estudando, porque tem que redescobrir tudo de novo, né? Então, eu sou uma física que está também se inventando, todo nesse conhecimento, digamos, de artistas, de história, de pinturas, é muito legal. Que bacana. E a sociedade só ganha com isso, Márcio. Então, essa sua paixão aí está trazendo produtos, resultados muito bacanas. Parabéns pelo trabalho. E obrigado mais uma vez pela conversa, foi ótimo. E obrigado a todo mundo que nos acompanhou. Estaremos de volta daqui 2 semanas com mais um Você, o Pesquisador. Obrigado, Márcio. Um abraço para todo mundo. Obrigado, obrigado.